Ações pessoal do YouTube, é isso aí, ó. Gaustino Nordestino com mais um vídeo, pequenininho, pequenininho. Só pra dizer um negócio aqui, ó. Aqui em casa o povo é biruta, o povo é doido da cabeça. Se você não tomar cuidado aqui, você morre dessa grossura, menino. Você se rebenta, se você não tomar cuidado aqui, você se lasca. Olha aí a molezinha, ó. Isso é 7 horas da manhã, 6 e pouquinho da manhã. Ó, o tamanho dessa bicha aí, ó. Tem 5 litros essa bicha aí, ó. Olha. Agora imagina aqui, vê o que tá dentro aí, ó. Ah lá, meu pai eterno. Isso, é isso aí, já é feijoada uma hora dessa, ó. Se não tomar cuidado, você se rebenta aqui, viu? Se não usar um produtinho marido aí, um produtinho seca oi, ou seca barriga, o nego tá lascado. O negócio aí é sério. O nordestino aqui é tudo pirado. Olha aí, a boca quente aí, logo cedinho de manhã. Boca quente. Um abraço aí, pessoal. Até logo. Chegando em casa aí. Olha a bagunça aqui, ó. Minhas coisinhas aqui, arrumei. Até aqui. Minha bolsinha de escola. Vou cuidar aqui, fazer meus estudos aqui, ligeirinho. Sentar na cadeira preguiçosa aqui. Sabe nem dizer qual é o preguiçoso dos dois, eu ou a cadeira. Tem uma joinha. Tem uma joinha. Olha. Valeu, meu pai eterno. É isso aí. Tchau, pessoal. Um abraço aí. E aí, canal Realizações, pessoal do YouTube. É isso aí, ó. Saindo agora pra um almoço aí na casa da prima. Mais uma vez aí. Né? É isso aí. Estão tudo ali já esperando. E nós vamos que vamos. Será que tá descarregando? Tá descarregado daqui a pouco. Eu não achei a chave não, olha lá. Olha aí, ó. Olha a feijoada aí, pessoal, ó. Rapaz, essa aí dá só pra mim, ó. Leva aí pra emagrecer nas costas aí, Marisa. Aí. Vamos embora. Olha, é o povo do sítio. Olha aí, pessoal. Estamos partindo aí pra feijoada. YouTube, a minha prima véia aí, ó. Boca quente aí, ó. A minha prima véia, boca quente aí, ó. Boca quente, olha. Ela vai levando a feijoada aí, ó. Pessoal do canal Realização hoje, aí, ó. Café Marita. Chá seca.